Olá, pessoal, boa noite. Sejam todos bem-vindos aí ao terceiro encontro de interlocuções da Mostra Manifesta. Estamos aqui na penúltima semana dessa mostra, que reúne 12 trabalhos solos, dramaturgias autorais de artistas aqui da cidade de Curitiba, que desenvolvem pesquisas em criação em artes da cena vinculados a coletivos, pesquisas independentes em espaços de formação. Então, é um prazer receber vocês que estão aí nos assistindo pelo YouTube. Já vou apresentar cada uma dessas pessoas que estão aqui nessa tela, já agradecendo todo mundo por ter topado esse encontro, e dizer um pouquinho mais sobre a mostra, esse trabalho que acontece, a Mostra Manifesta, Leituras em Voz Alta, é uma realização da Encene Produções, com recursos do Programa de Apoio ao Incentivo à Cultura da Fundação Municipal de Curitiba, e parceria com a CIPAD, UFPR, Superintendência de Inclusão, Políticas Afirmativas e Diversidade. A mostra tem acontecido desde o dia 17 de novembro, e nós vamos até semana que vem, no dia 11 de dezembro. E hoje, nós estamos reunidos aqui, nessa tarde, noite de interlocução, para conversar com as três artistas que se apresentaram ao longo dessa semana. Os seus trabalhos permanecem disponíveis no canal do YouTube da Mostra. Então, se você não conseguiu assistir a esses trabalhos nas suas estreias, vai ouvir agora uma conversa entre as artistas. Podem voltar no canal do YouTube, os trabalhos estão disponíveis para acesso a qualquer momento. Então, hoje nós falaremos aqui com Jéssica Santos, que trouxe o seu trabalho sobre o que eu quero falar. A Jéssica é atriz formada pelo curso técnico em teatro do Colégio Estadual do Paraná, participou do curso Ator Cômico no Espaço Excêntrico e, em 2020, integrou o elenco da Companhia de Teatro da UFPR. Atuou por 3 anos no coletivo Negro Não Nego, atualmente cria junto à Xordata, a Companhia de Teatro e a Suricata Produções Culturais. Jéssica, prazer, uma honra ter você aqui com a gente, tá bom? Nós também conversaremos com Fábio Nunes Medeiros, que compartilhou o seu trabalho Feminino ou Cemitério de Sabonetes. Fábio é artista inquieto, herança de uma infância infinita, pernambucano até o talo, mas também cidadão do mundo. Descobriu na pandemia que sua casa não é seu corpo, mas o teatro. Fábio, que é ator, diretor, professor de teatro. Fábio, obrigado, bem-vindo, viu? Obrigado, obrigado você. Que bom estar aqui. Também conversamos com César Almeida, compartilhou o seu trabalho solo Distopia Curitibana. César Almeida, ator, criador, performer, 40 anos de teatro LGBTQIA+, na capital de Curitiba, Paraná. Mais de 60 espetáculos, 4 livros publicados. Prazer, César, uma honra também te receber aqui. Obrigado, viu? Participar dessa mostra que está uma delícia de ver todos esses trabalhos. Estou adorando conhecer um pouco mais dessas pessoas. Obrigado, César. E para mediar a conversa entre essas artistas, nós convidamos Sueli Araújo, aqui do Paraná. Sueli, mais uma vez, muito, muito, muito obrigado por essa e outras parcerias que a gente foi costurando aí ao longo desse ano, né? Sueli Araújo é diretora teatral e dramaturga, é uma das fundadoras da Companhia Senhas de Teatro, companhia voltada para a pesquisa da linguagem cênica em processos colaborativos. Com a companhia, já participou dos principais festivais de teatro nacionais e internacionais e recebeu premiações por suas criações em dramaturgia e encenação. Em seus trabalhos, tem se dedicado a investigar procedimentos poéticos que incluem o espectador na encenação. É professora do curso de artes cênicas da Unespar, FAP, desde 1997. Nós conversamos e convidamos Sueli hoje para propor uma conversa aberta com essas artistas aqui à noite, com a gente, a partir dessa inquietação aí, autoficção, processos de criação e paisagens narrativas. Já vou deixar vocês com a Sueli a partir de agora, agradecendo mais uma vez por o aceite esse convite, viu, Sueli? Gente, eu só tenho a agradecer, agradecer estar aqui, agradecer as pessoas que estão envolvidas, agradecer a arte que me permitiu o encontro com pessoas tão especiais e dizer que eu estou completa e tomada de emoção, por esse evento, por essa mostra e por esses artistas. Eu nem sei o que dizer. Eu vou só rapidamente me autodescrever. Eu sou uma mulher cis, de 55 anos, na minha pele, no meu corpo, está impregnada a minha ascendência, filha de pai branco e de mãe negra. Atrás de mim, estou no meu ambiente de trabalho, atrás de mim tem uma porta, um chão de madeira, estou vestida com uma... uso óculos, estou vestida com uma camiseta azul com algumas coisas amarelas.
Sueli, Oi. eu te peço desculpa te interromper só para apresentar então a Elaine, que é a nossa intérprete, tradutora de Libras, e que está aqui hoje com a gente, vai fazer a tradução para esse vídeo. Aproveitar o gancho da sua descrição de imagem. Obrigado e desculpa a interrupção, viu, Sueli? Imagina. Eu queria, assim, eu não me canso de agradecer, assim, eu vou ficar só agradecendo, agradecendo, agradecendo o tempo todo. Eu fiz algumas anotações que eu queria compartilhar para a gente começar a conversar aqui. E eu fiz essas anotações escritas porque eu me organizo melhor dessa forma. Então, é um texto bem curtinho, espero não aborrecê-los, não aborrecê-las. Há pouco tempo atrás, eu tive em minhas mãos um texto que se chama Operação Ensaio, sobre ensaiar e o ensaiar-se. É um texto do Jorge Larrosse. Ele fala em ensaiar-se como um gesto público em que o ensaísta, ao mesmo tempo que reflete sobre si próprio, expõe as suas fragilidades e as suas vulnerabilidades que o constitui, mas não como fraqueza, como movimento da própria vida e também como uma atitude existencial. Ensaiar-se não no sentido de repetir, mas como uma prática de pensamento estético, que é tanto uma reflexão sobre si quanto uma estratégia para pensar, experimentar o pensamento com os olhos e o corpo no presente. Cada trabalho que eu vi os outros e me concentrei, obviamente, nesse. Me convidou a refletir. Eu me emocionei e posso garantir que a tela vazou, que eu fui acariciada. Me emocionei demais em cada trabalho. Rafa, nós não estamos sós. Isso é uma verdade. Nós não estamos sós. Olhar para o presente, tendo a experiência pessoal como ponte de acesso a imaginários coletivos. Isso significa ensaiar mundos, repensar mundos, cravar no tempo e no espaço as fissuras construídas com a coragem extraordinária, não ordinária, extraordinária, que produz e que opera a diferença, a coragem de uma arte consequente. Para Larrosse, esse autor que eu citei, o ensaiar-se seria uma experiência simultânea de escrita e de pensamento. Trata-se de tentar-se, de pôr-se em jogo, cuja regra contempla o aproximar-se muito de si e o estranhar-se a respeito do que nos é dado a dizer, nos que é dado a pensar. Isso, ao mesmo tempo, como um gesto no presente, na primeira pessoa do agora. Ainda para Larrosse, a questão do ensaio é o que nos acontece agora, quem somos agora, como podemos pensar e o que podemos dizer e como podemos experimentar o agora. Encontro em cada trabalho, em cada obra que vi nessa semana, uma vontade imensa de verdade. A verdade que move, a verdade que move o pensamento, que desloca os campos oficiais do saber para inventar, que não se contenta e que resiste. Eu lembro da música cantada pelo Rubi enquanto eu escrevia. Ele diz: eu renasço, eu morro, eu me viro do avesso e assim eu me reconheço. Resistência hoje, me parece, são atos que não se furtam de encarar o passado, tendo os pés fincados no presente que nos habita. Presente duro, difícil, árduo, que precisa ser atravessado com a força dos quilombos, com o um olhar para o passado que nos maltratou e de braços dados com a eterna juventude da irreverência. Somos melhores do que isso que nos imputam. São melhores do que essa nação que querem fazer com que a gente engula. Somos melhores do que essa merda que insistem em enfiar na nossa goela. Ensaiar-se, eu entendo e vejo nos trabalhos, é se implicar incondicionalmente com as palavras ditas. É responsabilizar-se pelo pulsar das palavras e pelas reverberações que elas podem promover no corpo da vida. É a parrisia, a prática antiga, a prática da coragem, da verdade expressa em palavras, que é corpo, acrescento eu. Eu convidaria a todas a conversarmos sobre os impactos dos processos do contato com o ensaiar-se, com os processos, com as elaborações,
com esses ensaios de sujeitos, gente. Essas escritas de si, que são verdadeiras movimentos que abalam alicerces, cheias de insurgências e de poesia. É sobre coragem de olhar hoje e manifestar-se como pensamento, olhar-se e ver-se no mundo como sujeito. Eu só tenho a agradecer a cada trabalho e jogar na roda essa pergunta, que não é uma pergunta, é mais um desejo de saber, de conhecer como foi se ensaiar, como foi se mostrar sem dó, sem piedade, sem mesuras. Vamos lá, a gente falar e se responsabilizar por aquilo que a gente fala e põe no mundo. Super parabéns, estou emocionada até agora e só tenho a ouvir a partir dessa provocação. Muito bom. Eu acho que a nossa arte é um eterno ensaio, né? É um ensaio de um vir a ser, né? Sempre, né? Eu fico pensando assim que esse momento pandêmico, para mim, me bloqueou a princípio. Eu fiquei um ano sem conseguir produzir absolutamente nada por uma negação total assim dessa nova plataforma para a qual a gente ia ter que se lançar, entendeu? E que agora estamos nela, estamos vivendo essa realidade e esse novo fazer teatral, né, repensado de uma outra maneira. Né? E daí eu comecei a fazer meio que a contragosto, meio que me obrigando, entendeu? A fazer, eu tinha feito um espetáculo anterior que chamava-se Pandêmico Espetáculo, e comecei a tomar gosto pela coisa, entendeu? Esse já é o segundo trabalho, e eu já começo a perceber um certo gosto por falar essa outra linguagem, que já não é mais teatro como a gente conhecia. Eu acho que já é um novo teatro, né? É um híbrido, né? É um híbrido de cinema, de sei lá o quê, entendeu? Que a gente vai ter que aprender, né? A gente vai ter que aprender a olhar através da câmera, né? A gente não vai mais olhar as pessoas ao vivo, quer dizer, é uma emoção também, né? Quando você olha o ator ao vivo, mas, de repente, é um barato também você poder estar ali e ter pessoas do mundo inteiro vendo você, né? Como se fosse ao vivo, como se fosse, sei lá, talvez, sei lá se a gente vai poder voltar a se encontrar com toda essa espontaneidade que a gente teve, né, durante o século XX, que ainda bem que nós conseguimos gozar disso, né, porque foi tão legal ter essa catarse toda, essa catarse do encontro com a plateia, que era o que eu acho que mais me seduzia no fazer teatral, e agora a gente tem que se contentar com essa catarse que são esses encontros aqui, como esse que está acontecendo agora, e que a gente também se emociona, que a gente também entra num processo catártico e ele acontece de alguma outra maneira, entendeu? É isso que eu estou achando barato, assim, descobrir que isso também é possível, né? É possível também se emocionar, é possível também fazer a catarse através da telinha, entende? Isso está sendo assim, muito bacana. E esse processo de fazer esse espetáculo, a Distopia Curitibana, foi exatamente a partir da proposta da mostra, que era fazer um manifesto a partir desse momento que a gente está vivendo. E eu acho que eu tenho pensado muito sobre o que é o fazer artístico e como é que a gente vai dar conta de se reinventar nesse processo, né? Porque é um reinventar-se, né? É uma obrigação de reinventar-se. Então, é o que você falou, eu acho que eu estou pensando o passado
do que eu fui para esse passado do vir a ser, entende? Tipo, né? Eu acho que é nesse aspecto que eu coloco esse título da distopia curitibana, porque eu acho que isso foi um momento e agora é um outro momento, entendeu? É um outro momento e é preciso que a gente continue fazendo, resistindo no fazer artístico, né? Eu não sei, eu acho que o meu trabalho foi muito sobre isso, não sei... não sei se você, o que você sentiu, o que você achou, eu até gostaria de feedbacks, porque é isso daí que está acontecendo, a gente não tem mais feedback, né, das pessoas. Então, chega de falar, chega, já disse muito, já falei muito. Vou só aproveitar essa passagem de bola do César para dizer que a Jéssica teve um problema com a conexão da internet, Wi-Fi, mas ela está conectada aqui pelo celular, então ela está ouvindo vocês e assim que você quiser falar, tá bom, Jéssica? Aí você me diz que eu aproximo aqui o microfone da tela e nós te ouvimos, pode ser? Poderia ser a Jéssica, eu preferia... A Jéssica, você quer falar agora, se você quiser? Com você ou com as pessoas? Com as pessoas, você quer trocar com essa inquietação que o Sueli jogou aí? É que agora eu não estou conseguindo, está cortando muito para mim, eu quase não consegui ouvir o César e quase não consegui ouvir o final da Sueli ali. Ah, tá. Eu acho que agora, deixa eu ver, conseguimos ouvir a Jéssica daí, pessoal? Sim, nós conseguimos te ouvir aqui, Jéssica, mas acho que Sueli lançou essa inquietação, né, aí sobre o que foi produzir esse material nesse momento, né, Sueli, enfim, inúmeras questões. Agora você consegue ouvir melhor, Jéssica? Eu estou ouvindo perfeitamente. Sim? E consegue ouvir Sueli? Se ela estiver falando, eu não estou ouvindo. Não, eu acho que Sueli, se você quiser passar a bola para ela. Um pouco essa provocação do estar, do fazer uma cena que fala as suas palavras, que é uma escritura sua, que está implicado com a sua vida. Eu acho que seria legal a gente trocar aqui entre nós o impacto da gente se voltar para nós e trazer, olhar para o mundo a partir desse sujeito, gente, que nós somos. Então, o que é a tua cena? O que foi? E se encontrar com esse desafio proposto pela mostra, o que mobilizou em você, o que pode mobilizar na gente, que as ambições do trabalho também. Eu acho que é legal a gente trocar, que é isso que o César falou agora, sabe? A gente está com um pouco escuta entre nós, e a gente precisa construir um universo artístico em Curitiba e só vai dar se a gente se juntar. Eu entendo assim. É só se a gente se juntar. E essa mostra é um pouco isso, é a gente se juntar. Seria legal ouvi-la. Eu entendi bem pouco, porque cortou bastante. Mas nossa, é basicamente para eu falar um pouco sobre o meu processo, sobre o que é a cena. Exatamente. Estar nessa mostra... Estar nessa mostra, para mim, foi um resgate mesmo, assim, né? Porque eu estava me afastando de tudo, né? Por estar muito cansada desses processos online, né? Meu texto fala muito disso também. De estar aqui em casa e tentando trabalhar de alguma forma, né? Me manter artista, que eu acho que dentro desse período pandêmico foi... E está sendo a coisa mais difícil, né, de conseguir. Porque ainda não consigo enxergar como fazendo teatro, né, isso que a gente está fazendo aqui online. Cada vez que eu vejo uma câmera posicionada na minha frente, eu ainda não consigo achar que eu estou fazendo teatro ali. Mas o meu processo criativo, ele se dá muito a partir de trocas e compartilhamentos, né? E como a gente está vivendo nesse período de afastamento, a minha criatividade, ela foi quase nula, assim. Então, e ainda mais que esse isolamento me afastou totalmente das pessoas que fazem parte do que eu sou, né? Então, eu criei esse distanciamento de mim mesma, né? Porque me afastei dessas pessoas que me faziam... enxergar a vida, né, que me faziam enxergar criações ali. E permanecer em casa sozinha com tantas
com tantos questionamentos, né, e não ter com quem conversar, e conversar mesmo, né, não essa coisa de continuar online ali, sempre online, né, sempre ser uma conversa online, tão vazia de tudo, assim. E, então, para mim, isso foi bem difícil. E aí, quando me veio o convite para a mostra, eu surtei. Eu surtei, porque eu falei, gente, como que eu vou criar algo do zero, né? Agora, assim, como que eu vou conseguir criar algo? Sendo que na minha cabeça tinha um monte de coisa muito, muito embaralhada de questões mesmo, muitas, muitas coisas que eu tinha para dizer, que eu tenho para dizer, ainda mais nesse lugar, né, de mulher preta, de pessoa preta. Eu tenho muita coisa para falar a partir do meu corpo, né, do meu corpo preto. E eu queria falar sobre algo também que não me ferisse mais, né, e que não ferisse as pessoas iguais a mim que vão assistir, que vão olhar essa cena, né? Então eu senti muita necessidade de ser abraçada nesse momento, assim. E eu acho que esse texto, ele vem com essa forma de abraço, e também o meu desejo muito era esse, né, que as pessoas que assistissem também se sentissem abraçadas ali, que não estão nesse processo dessa loucura de várias questões, de saber se algum dia vai sair disso, luz, ou, sabe? Eu sei que não trouxe resposta nenhuma, né? Mas pelo menos não tá fazendo. A gente tem mais gente assim também, nesses bloqueios criativos, nesses bloqueios de tudo, assim, né? De bloqueio de ações até. Eu já não sei mais como agir com os meus amigos que são muito próximos a mim, né? E o legal da criação dessa cena é que ela me trouxe para perto de duas pessoas que são muito importantes para mim e que eu também tinha me afastado por conta dessa loucura toda que a gente está vivendo. Então, esse é o meu quilombo, né? Eu consegui trazer um pouquinho para perto, assim, isso é bem gostoso. Então, esse texto, ele vem muito nesse lugar, né? Da importância de se viver em comunidade, né? E que é isso, a gente tem tanto para dizer, mas que nada vai fazer muito sentido se a gente tiver sozinho sempre. Tem que sempre ter com quem compartilhar. Sempre é isso. Eu pra te ouvir, Jéssica, perfeitamente. É que bom. E eu convido o Fábio, né, querido? Eu começo agradecendo, né? Não pensei que ia me emocionar, não trouxe nem papel para aqui. E já me emocionei demais com a fala da Su, do César e da Jéssica também. Eu acho que eu tô um pouco de emoção. E super importante esses olhares sobre a singularidade de cada trabalho e sobre essa coisa do solo, né? Foi muito orgânico, assim, todos os trabalhos que eu via, eu achei que foi muito catártico, né, foi assim, e foi como eu também me comportei na hora de fazer. Então eu gosto muito desse pensamento, sempre que eu começo uma peça de teatro, quando eu tenho a oportunidade de falar com o público, eu sempre falo com o público e digo para eles que o teatro de todas as artes é uma arte que eu agradeço de verdade, né, o público que está ali. Digo, não é retórico mesmo, né, porque vocês fazem teatro. E, então, para mim, o teatro sempre... Eu gosto de pensar assim, que o teatro é uma arte inacabada por si, né, e que o público faz esse acabamento, o público conclui aquilo que o artista começa, né. Acho que todas as artes são um pouco assim, né? O público, aquele que recebe a obra, ele conclui, mas não como teatro, né? O teatro, acho que é o topo disso, a máxima disso, né? Que o público conclui aquilo que foi começado. Então, assim, depois que eu exibi o vídeo, foi bem interessante, eu recebi um monte de mensagens. Incríveis as mensagens, assim, muito legal. Nossa, você atua tão bem. Eu disse, mas eu não estava atuando. Eu estava ensaiando. E aí, quando a Su traz esse texto do ensaio, né? Eu digo, nossa, que perfeita essa leitura da Su, esse entendimento, porque foi bem o que eu estava... Foi bem como eu fui para o processo, né? Quando fui convidado,
pelo Gervan, pelo Rafa, fiquei bem feliz pelo convite e queria que fosse um ator que lesse, porque eu sempre estou na direção, ou escrevo ou dirijo. Então, eu sempre estou nesse lugar. Eu disse, ah, posso chamar alguém para ler? Não. É você que vai ler. Aí eu disse, ah, eu tenho certeza. Então, eu disse, tá. E é uma leitura em voz alta. Eu disse, tá, então eu não vou ensaiar. Então, eu vou deixar o meu coração assim. Eu fiz algumas produções, né? Eu reproduzi a caixinha do sabonete, porque não existia mais essa caixinha para vender. Essa, é outro design por sabonete atualmente, agora. E eu queria fazer aquela caixinha. Então, eu fiz uma produçãozinha. Mas eu não ensaiei. Por conta disso, eu disse assim, ah, eu vou com meu coração, assim. E cheguei lá, a equipe tão maravilhosa, disse assim, ó, eu gostaria de estar andando no teatro, falando o texto, lendo um pouco ali, outro pouco ali, e tudo bem, tudo. E o Luíde muito sensível, toda a equipe muito sensível, uma equipe maravilhosa mesmo, quero muito agradecer por essa equipe, porque eu disse, olha, eu vou fazendo, então... Eu quero uma mesa. Então, vai, como você quer? Qual o ângulo? Você que escolhe, né? Então, eu acho que foi muito legal esse lançar-se, esse olhar que se lançou a minha leitura, o meu texto, que foi um outro texto que foi gerado também. Sempre esse olhar do outro sobre o nosso texto é o que faz, de fato, esse texto como uma tessitura, né? Esse pensamento que vai se imbricando, assim. Então, eu só quero agradecer sua leitura sensível, sobre trazer esse texto do Larossa, que é um texto incrível também, e como é importante, como a gente se coloca, como a gente se põe, né? Eu tentei não chorar, eu disse, eu não vou chorar, eu vou ler esse negócio, que 98% é real, né? Então foi um negócio muito biográfico mesmo, né? Autobiográfico, e eu disse, tentei não chorar, eu disse, eu não vou chorar, para não foi aquela coisa, eu tentei não, alguns momentos a voz embargou, mas eu tentei não chorar. E no final, sim, eu já sabia, já estava no texto que eu ia chorar por conta do... Porque era uma homenagem. Eu escrevi esse texto em 2 dias, quando, em janeiro, eu soube a notícia da morte da morte da Heron, em Fortaleza, uma morte brutal, horrorosa, uma criança de 13 anos. Aquilo me deixou doente, assim, eu deitei e aquilo foi muito horrível para mim, assim, eu deitei e fiquei meio que, me entreguei, assim, eu disse, que mundo é esse? E aí eu fiquei tão destruído com aquela notícia que eu levantei e comecei a escrever o texto, e o texto foi bem catártico mesmo. Então eu fui resgatando algumas coisas da minha vida em que o machismo incidia sobre o meu gesto feminino e tem pessoas incríveis ali que eu trato de uma forma... Tratei da forma, né? Dessa forma negativa, e que possivelmente vai ficar chateado comigo. Porque você diz, poxa, eu fui tão maravilhoso na tua vida, mas só isso que eu fiz está mal. E você trata disso ali, né? Mas eu entendi que foi uma questão mesmo da construção da narrativa, né? Que precisava ser pegar esses elementos de quando o machismo incide, às vezes até de onde a gente não espera, de onde que ele vem. Quando ele incide sobre esse gesto feminino, né? Então, era isso que eu queria falar ali no texto, e foi muito passional a minha escrita, e eu ainda quero mexer nesse texto para que, quando ele venha a ser teatral, né? Quero mexer nessa escrita. Mas eu só queria agradecer ter participado desse processo, foi muito bom. E essa ideia de palestra, né, de performance palestra, que de uma certa maneira está implicada no trabalho, esse pensar-se assim da forma, né, e a forma tem a ver com o sujeito, então, claro, né, o pensamento estético de cada um exposto ali, mas muito... congestionado, no sentido de a gente enxergar o ser. Então, escapa um pouco da ideia de representação para que a gente veja o ser por trás daquela palavra, o ser por trás daqueles deslocamentos no espaço, o ser. E daí eu fico pensando os lugares da memória para a construção da escrita, os lugares das escolhas. É claro, César fala ali esse ambiente que a gente
está tendo que aprender, que é da câmera, de não ter o afeto direto do espectador ali te respondendo na hora, e de você ter que produzir duplamente o afeto, né? O seu afeto e o outro afeto que você não recebe, mas que tem na memória, de que ele existe. Existe, eu já vivenciei, então também trabalho com esse próprio afeto que está na minha memória. Então, eu fico pensando que lugar legal é esse em que a gente volta lá para o passado com essa coragem de olhar lá para trás. E trago isso para o meu dia hoje, porque eu não sou uma pessoa do passado, eu sou uma pessoa do presente, que tenho, que posso repensar o passado. E eu vejo nos três trabalhos uma forma muito generosa. Quando a Jéssica fala, eu queria um abraço, eu falo, cara, é isso, é isso. Nós, artistas, estamos dizendo, o abraço é legal, o abraço é necessário. E eu vou de abraço falando a verdade, eu vou para o abraço não desistindo de quem eu sou, muito pelo contrário, musculando aquilo que eu sou. Então, isso é muito importante para nós, isso é muito importante para a arte, né? Essa coragem, nós precisamos muscular a coragem mais do que nunca, as pautas precisam ser apresentado, isso sem dúvida, nós fomos agraciados pela Mostra, né? Isso, por ver essas pessoas, por ver os artistas, porque quando vocês dizem ali, eu também, gente, como artista, ao início, eu quis entregar os bets, falei, fodeu, não quero mais, que é isso? E ao mesmo tempo, você se mobilizando em direção à luz, em direção à vida, é a vida que eu quero mobilizar. Então, é muito legal. Eu produzi um texto do fundo da minha indignação e da minha tristeza de um evento. Eu vejo César, a Curitiba, sempre esse personagem, esse maldito personagem, né, que a gente sabe da aridez dessa cidade. E eu acho que enquanto a gente não falar mal mesmo dela, enquanto a gente não meter a boca em Curitiba, a gente não cresce enquanto cidade. E acho que a gente tem que fazer isso. Ou quando a Jéssica vai e reivindica o seu direito ao pensamento mais maravilhoso de quilombo, de comunidade. Então, né, de vamos fazer junto, tem uma sensação, tem um sentimento de pertencimento que nós, artistas, estamos tentando tocar de alguma forma, e que esses trabalhos são muito potentes nesse sentido, né, de tocar as sensibilidades, trazer, eu venho para o mundo, mas não venho me escondendo. Eu vou junto, mas eu vou como eu sou. Isso é maravilhoso, é uma super convocação, né? Eu acho que a gente está num momento assim, muito, como o Fábio falou, é um momento muito emocional, eu acho, sabe? A gente tá redescobrindo como trocar o afeto, entendeu? Através dessa plataforma, entende? Tipo, né? Porque é o necessário, eu vejo que é isso que é o necessário. No meu trabalho eu falo sobre isso, Fábio fala isso, Jéssica fala isso, nos outros trabalhos todos que eu tenho percebido na Mostra, eu tenho sentido exatamente isso. Essa falta é o afeto, é o afeto que nos falta, entendeu, nesse momento. E isso, a gente está descobrindo a importância, como você acabou de falar, sabe, Jeli? É isso, nós estamos descobrindo a importância que a arte nos leva a esse afeto, a esse encontrar-se, a esse abraçar-se, a esse trocar uma energia que a gente não está podendo fazer agora, entendeu? Fisicamente, entendeu? Mas eu acho que, de alguma forma, nesses pequenos momentos de encontro, assim, nessas poucas lives que eu participei e nesses poucos momentos assim como esse agora, a gente consegue sentir esse afeto. A gente tá vibrando na mesma energia, porque somos artistas e estamos querendo voltar a sentir esse afeto, a trocar. Não é? Eu não sei, eu sinto muito isso em todos os trabalhos da Mostra, eu tenho sentido muito isso, muito, sabe? Muito mesmo, assim.
afeto transformado em força, né? Ausência, falta, transformada em força, em coragem. É isso que nós estamos sendo convocadas. Transforme a sua dor em força. Vamos andar, vamos andar. Desculpa a minha câmera aqui. Isso. Mas eu tenho sentido essas potências nesses trabalhos todos que eu tenho visto na mostra, sabe? Que se a gente pudesse pegar um ponto em comum em todos, eu acho que está sendo esse, assim, é o desespero da carência da arte, que a arte nos proporcionava e que não está nos proporcionando mais, entende? E de alguma forma vai ter que proporcionar, né? Vai ter que proporcionar, porque é um eterno reinventar-se, né? Da arte. A gente vai ter que descobrir a linguagem do século XXI, que é esse marcador da pandemia que vai causar isso. Porque eu não sei, eu acho que mesmo que o presencial volte, a internet já nos engoliu, entendeu? Ela já engoliu o espectador. O espectador, ele já está acomodado dentro da sua bolha a receber tudo pela sua telinha, entende? Vai ser cada vez mais difícil tirar ele de casa para ir a um espetáculo. Então, eu acho que a gente vai ter que aprender com essa ferramenta a chegar nas pessoas, né? A falar com elas, entende? Tipo, de alguma maneira. Eu sou mais otimista. Eu acho que a necessidade do corpo humano, né? Ela é uma eminência do humano, né? O humano se juntou, se encostou o ombro com o outro humano, não foi casual, foi uma necessidade de existir, sobrevivência. Então, os ombros se encostaram para lutar contra as barbaridades do mundo, as adversidades da natureza. Então, os ombros se encostaram por sobrevivência, e no dia que os ombros se desencostarem, o mundo acaba, o ser humano acaba. O ser humano não vai viver só de virtualidade. É o que a Jéssica falou, a coisa do abraço. Se hoje a gente está buscando um abraço virtual, esse abraço físico não é só eminente ao artista, esse abraço físico é eminente à humanidade. Nós somos a ponta da evolução. Os artistas são a ponta da evolução. E vamos precisar, sim, César, os abraços vão voltar. A fisicalidade e o estar no teatro sentindo a presença, para mim, o teatro é a representação do humano. Sem isso, não tem humanidade. Eu entendo que vai ser um exercício, e a gente está muito no meio do tornado ainda desse fenômeno, né? Mas eu acho que a presença é uma eminência do ser humano. E a gente volta, assim, a se abraçar fisicamente, a sentir o cheiro, e a sentir o cheiro do outro, e a conviver, né? Porque isso aqui é a tecnovivência, né? Pegando emprestada a definição do Bate, a tecnovivência, ela é circunstancial. A gente não nasceu nela, né? A gente nasceu no toque. E é para o toque que a gente vai voltar. Mesmo para gerações que nasceram na tecnovivência. É no toque que elas... E aí, César, vou te dizer uma coisa. Quando a gente vê uma pessoa beijando a boca de outra pessoa no palco, não vai ser mais... não vai ser mais piegas. Vai ser emocionante. Vai ser catártico beijar a boca. Carnaval vai ser mais catártico do que ele é. Porque as pessoas, os corpos vão estar em fricção. Então, eu não acho que seja... Eu posso ser um pouco romântico, talvez, mas eu acho que por uma questão de... A minha vida sempre foi envolvida no sonhado. Então, eu tenho sonho, eu acho que eu não vivo. Então, eu gosto de acreditar que a gente vai voltar assim, a se ver, se abraçar. Vou te dar um beijo no pescoço, assim, ó. Vamos lutar por isso, né, Fábio? Acho que é isso. Não, eu ia perguntar se a Jéssica quer falar alguma coisa ali.
Jéssica, Sueli perguntando se você quer comentar mais alguma coisa dessas últimas questões que foram abertas aqui sobre o que seria um retorno para o teatro, porque ela tá com bastante dificuldade de ouvir, né, o retorno aqui do que está sendo conversado. Mas eu acho que tem se levantado muito... Eu estou com bastante dificuldade. Isso. Mas sobre o retorno ao teatro... É, estamos falando sobre isso, né, a importância da presença. Quando eu penso, né, no retorno ao teatro, eu fico, sei lá, em transe, assim, de poder sentir de novo, né, o calor da plateia, aquele nervosismo de pisar no palco de novo. E eu acho que para além disso, é o fim da peça, é o que mais eu espero, assim, que é onde a gente recebe todo aquele carinho mesmo, né, da galera que... E eu acho que é isso que eu sinto, que eu venho sentindo mais falta nesse período todo, né? Que é desse calor mesmo, do toque, de receber toque, de receber abraços, né? As poucas pessoas que eu consegui encontrar agora, né? Depois de todo mundo vacinado e tal. Eu percebo o quanto eu estava sentindo falta desse abraço, né? E as pessoas também, porque são pessoas que antes nem tinham esse hábito, né, de abraçar. O máximo era um aperto de mão, assim, tá? E agora, quando a gente se vê, é uma loucura, assim, que parece que bom que você tá vivo, que bom que você tá aqui, que, sabe? É muito nesse lugar, assim, que bom te ver vivo, que bom a sua presença aqui. Então, eu tô muito querendo viver isso, assim, todos os dias, né? A partir de sempre, mas agora ainda mais, né? Querendo cada vez mais me encontrar com as pessoas, vê-las sorrindo, trabalhando, felizes, cheias de saúde, que acho que é isso que a gente espera para todo mundo, né? E sobre o carnaval, que você falou, meu, o carnaval vai ser uma loucura! Loucura, não vai ter, né? A louca. A loucura. Mas seria uma loucura, sim. Isso do teatro, que também vai ser catártico, com beijo na boca e tudo mais. Amém, que seja, né? Que seja, que todo mundo demonstre tudo o que ficou preso, assim, esses quase 2 anos durante esse período. É isso. Eu lembrei daquela frase do Nelson Rodrigues, né, que logo depois da gripe espanhola, que se espalhou pelo Brasil, que o carnaval de 1919 foi o maior carnaval do Brasil, que é quando ele diz: eu vi pela primeira vez o umbigo de uma mulher de fora. O mundo inteiro estava vindo abaixo. Eu não sei, eu fico pensando também que, sim, inaugurou-se, apressou-se, A ida da arte, do teatro, para os meios virtuais. É um fato. Eu acho que abre-se um lugar, um outro lugar, outro lugar. Mas se nós, enquanto artistas, que estamos ali meio que de antena dessas subjetividades, dessas urgências, dessas necessidades, estamos dizendo, sentindo, precisamos do contato físico, porque eu preciso do corpo, porque não é só do corpo, eu preciso das subjetividades que esses corpos trazem, eu preciso desse convívio. Se nós estamos tendo isso cada vez mais nítido para nós, eu acho que isso é força, porque está em todo mundo. Eu tenho a sensação que está em todo mundo. A vontade de se encontrar, a vontade de ver outros corpos vivos, porque me parece que essa pandemia deixou para nós, se é que se pode pensar assim, apesar de tudo, a vontade de viver. E não esquecer do que não prestou. E não esquecer das porcarias que nós tivemos que viver em função de ignorância, de negacionismo. Não esquecer isso jamais. Mas nós estamos vivos. Em nome daqueles todos que se foram, a gente tem muita arte para fazer aí. E aí a gente tem a oportunidade civilizatória de mudar coisas. E essas obras que eu vi, essas obras que vocês fizeram, são isso. Elas estão dizendo isso para nós. Vamos mudar. É urgente, gente. Vamos imprimir outras subjetividades, outros imaginários, porque
É isso que eu acho que, de uma certa maneira, aquilo que era perda, o que era sofrimento, bloqueio e tudo isso, pelas coisas que os artistas todos passaram, e todas, também é essa convocação ficar mais forte. Ela vem com mais potência, ela vem... Ninguém segura mais, entendeu? Nada, a gente vai dar um passo para trás, é isso que eu sinto, e quando eu vejo esses trabalhos, eu sinto mais forte. Ninguém vai dar um passo para trás, é daqui para frente, nem que a gente tenha que empurrar o mundo. É daqui para frente, e é isso, e essa mostra é isso, entendeu? É gente corajosa falando o que precisa falar, trazendo as palavras lá de longe, para botar, para dizer, olha, está nascendo palavra e pensamento aqui. Estava nascendo palavra e pensamento, e a gente não volta mais atrás. Acabou? Acabou? É um fim para algumas coisas que precisa ser dado mesmo, né? E a gente ensaia o nosso lugar no mundo, a gente ensaia, não como uma forma, né? Não como um gesto, é assim, mas como é assim a vida. A vida, a vida, a vida. Então, eu acho que é isso. Tem mais um lugar aí para fazer arte. Mais um, é mais um. Mas, não, mas aquele outro lá, todos nós queremos enquanto civilização. Eu entendo assim, enquanto civilização a gente precisa ver, porque eu só é assim que eu encontro a morte também, vendo a vida, olhando para a vida que eu posso me entender que a morte existe, né? E acho que a pandemia, espero que tenha colaborado para essa sensibilidade em todos nós, né? Sueli, César, Fábio, Elaine, Jéssica, tá aqui. Gente, muito obrigado, muito obrigado, né? Nós chegamos aqui no muitas coisas. Eu fico aqui participando com coordenação da mostra, que é a função de ouvir e quando me vejo já me pega entrando também. Mas só agradecer, assim, dizer que eu acho que Sueli vem e abre, né? Uma porção de dimensões desses trabalhos, inclusive buscando essa interseção entre esses três trabalhos, a partir desses três lugares tão importantes hoje, né? Que é a dimensão da coragem, a dimensão do afeto e a dimensão do registro, né? Eu acho que fiquei pensando agora, né? Todos os trabalhos de fato trazem, inclusive enquanto material, né? A Sim, fotografia, o vídeo de fundo, o vídeo gravado anteriormente. E obrigado, Sueli, só para dizer assim da importância de te ouvir aqui nesse coletivo de pessoas aqui agora, né? E a essas vozes somadas a todas as interlocuções da mostra. Mais uma vez agradecer, viu, Sueli? Muito vida obrigado. longa mostra, vida longa, vida longa, vida Vida longa. longa, várias edições por vir, amém. É isso. Fábio, César, Jéssica, Elaine, um bom fim de tarde para vocês. Estaremos ao vivo às 19, então, com essa conversa gravada. Jéssica, obrigado, tá bom? Não sei se você quer dizer umas palavrinhas aí para se despedir. Obrigada, eu tenho só a agradecer pelo convite, né, para a mostra. Obrigada, Felipe, por estar aqui. Obrigada, César. Obrigada, Fábio. Sou uma grande admiradora de vocês também. Beijo, bom fim de sábado e bom final de semana pra gente. Nos cuidemos e sigamos acompanhando a Mostra Manifesta. César? Sim, tá quentinho aqui, tá quentinho, gostei. Gostei, amei participar, gostei demais de encontrar esses artistas e conversar com vocês e dizer que, de alguma forma, essa catarse está acontecendo, tá? E a gente vai voltar a se encontrar. Beijo. Deixa o César. Fabinho. Só agradecer, muito obrigado. Sueli, obrigado mais uma vez. E dizer para todo mundo que nos assistiu, nos acompanhe pelas redes sociais, arroba Mostra Manifesta, pelo canal do YouTube, Mostra Manifesta Leituras em Voz Alta. Temos mais três Obrigada. trabalhos. Nada, Sueli, se cuide. Evoé. Evoé. Na próxima semana temos a apresentação de André Meirelles, Silvia Monteiro e Vitória Gabarda. Um beijo para todo mundo. Boa noite. Evoé.